Sul Bahia News. Notícias. Camarada, pode falar. Não, pode falar. Eu quero saber quem foi que falou, fez essa brincadeira. Porque tem outro, se é para processar, eu posso processar outro que fez uma brincadeira comigo, eu não processei. Como é que eu vou processar os motoques? Você já, e você já me deu a carona. E não foi uma aqui, brincadeira ó, que ele é que mora na rua da casa da minha mãe, eu sou ladrão. Foi a brincadeira que fez. É. Não foi nada sério. Ninguém bateu ninguém. Isso aqui a gente faz isso aqui todo dia, rapaz. Isso aqui é uma brincadeira que ele já me defendeu uma vez, o cara querendo bater os